Acredita em ti tudo é perfeito. Nasceste assim para pôr fim ao preconceito. Sobre os teus próprios passos, traçarás o teu caminho. Calma, não tenhas medo porque tu não estás sozinha. Quem te julga não te sente, fica sentada a julgar. Força, caminha em frente, o teu dia está a chegar. Não te entregues como réu, não te dês como vítima. Erga as mãos para o céu, a tua festa é legítima. O direito à liberdade não tem sexo, credo ou cor. Quem diz que é promiscuidade sabe zero de amor. A quem te chama doente por viveres a verdade, só mostra que é urgente mudar esta sociedade. Vai, erga a cabeça e enche o peito de orgulho. O que eles dizem não interessa, sai para a rua e faz barulho.